Bem-vindos ao Observatório da Imprensa. Os anos dourados produziram Brasília ou foi o contrário? Brasília criou os anos dourados. E foram dourados mesmo ou a nostalgia pintou-os de rosa? O binômio energia-transportes era apenas um plano de metas, mas a transferência da capital para o interior do país continha a matéria-prima necessária para produzir vibração e destravar o espírito de mutirão adormecido desde a entrada do país na Segunda Guerra Mundial. A imprensa carioca renovava-se. A cidade do Rio de Janeiro crescia, cada vez mais maravilhosa e também cada vez mais aguerrida. A manchete de um vespertino impresso no centro da cidade levava imediatamente multidões às portas do Palácio do Catete ou à Câmara dos Deputados. Brasília é filha de muitas razões. Uma delas, talvez a mais premente, foi a necessidade de aliviar a pressão das ruas. JK conseguiu. Para isso, usou a sua incrível capacidade de somar, atraindo parte da imprensa para o seu projeto. Desta verdadeira distensão, nasceu um dos momentos mais férteis da cultura e da arte brasileira. Aquela cidade em forma de ave ou avião, suspensa em cima de arrojados pilotis, despertou nos brasileiros a vontade de sonhar, de levantar voo, de criar. Meio século depois, esta nova série do Observatório da Imprensa traz de volta a vibração que construiu Brasília para compará-la com os frutos que ela produziu. O movimento pioneiro que abala toda a nação leva para o coração do Brasil um centro de cultura e de civilização que será amanhã a nova capital do Brasil, Brasília. Brasília vai incorporar ao território brasileiro mais de 6 milhões de quilômetros quadrados. Vamos construir uma nova nação dentro de nossas próprias fronteiras. Daqui você irradia o poder de uma forma mais equilibrada para as outras, para todas as regiões, mais democrática, né? O Brasil não podia ser só uma casquinha de ovo que era a costa brasileira, mas transformado num país republicano, com um melhor equilíbrio e com o poder irradiando do centro para todas as suas, vamos dizer, aspas, extremidades, né? Sou contra a Brasília? Não. Você é contra uma cidade? Isso é uma estupidez, né? Acho que o país foi contra a Brasília, quer dizer, a bagunça foi contra a Brasília, a desordem foi contra a Brasília. Culpa de Brasília? Não. Brasília também é vítima disso. Talvez a maior vítima. Brasília era o besouro que não pode voar e voou. E ele atropelou certas datas, certas coisas, porque ele sabia que interrompido a coisa não ia para diante. O Brasil não, como é que eu te diria, ele não assume Brasília como uma realização extraordinária da nação brasileira. É um produto de país tropical, mestiço, que tem a liberdade, tem o tempero para produzir aquilo nesse prato, tem que ter até um pouquinho de irresponsabilidade, assumir o risco. Do ponto de vista da soberania e do ponto de vista do desenvolvimento, o Brasil hoje não seria o Brasil que é sem Brasília. E eu acho que isso é pouco valorizado, sim. Não pela cidade, gosto ou não dela, entendeu? Mas pelo que representou a capacidade realizadora do nosso povo, né? O projeto de levar a capital para o interior é antigo. Para os Inconfidentes Mineiros, a sede da República Nova e Independente de Portugal deve deslocar-se para Minas Gerais. Em 1816, é a vez do fundador do jornalismo brasileiro, Hipólito da Costa, defender a saída da capital das áreas litorâneas. O editor do Correio Brasiliense, primeiro periódico em língua portuguesa livre de censura, editado em Londres, sugere a transferência em uma série de artigos. O objetivo é o mesmo de JK, a integração de um território de proporções continentais. Um dos articuladores da independência, o estadista José Bonifácio de Andrada, também é a favor da transferência e, em 1821, é o primeiro a sugerir o nome Brasília. Promulgada em 1891, a primeira Constituição Republicana prevê a mudança para o Planalto Central e, em seguida, o território é demarcado.
O dispositivo é mantido na Carta Magna de 1946. Encontrei Juscelino Israel Pinheiro na Constituinte de 46, tentando convencer todos os parlamentares a aprovar um comando transferindo a capital para o interior, como já acontecia desde a Constituição de 1891. Mas quando a gente vê as coordenadas do que queriam JK, Israel, Bias Fortes e outros mineiros, dava no Triângulo Mineiro. Dava no Triângulo Mineiro. Mas, no fim, para encurtar caminho, essa coisa, o debate esquenta e a Constituinte de 46 aprova a transferência da capital para o centro do Brasil, mas para Goiás. Na década de 1940, o ensaio para a construção de Brasília. O então prefeito JK moderniza Belo Horizonte e contrata o arquiteto Oscar Niemeyer para criar o conjunto arquitetônico da Pampulha. A cidade ganha um lago artificial rodeado por mansões e casas de diversão. Brasília começou em Pampulha, numa construção que JK fez perto de Belo Horizonte. Era uma obra que tinha um cassino, tinha um clube, tinha uma igrejinha. Eu fiz uma igrejinha diferente. Eu cobri a igreja de curvas e depois chamei o portinário para fazer a fachada de azulejo. De modo que a Pampulha teve muito sucesso, porque foi uma igreja tão diferente. E foi aí que começou a Brasília. Eu tenho a impressão que a coisa mais importante é que, primeiro, o Juscelino a infância dele era a infância de uma cidade criada artificialmente, que foi Belo Horizonte, pouco antes, né? E, na verdade, essa ideia de uma capital que pudesse regenerar uma realidade política decaída, como era de Minas Gerais. Isso é um dado muito importante. E, em segundo lugar, essa coisa do homem que saía de uma cidade incrustada no interior, diamantina, colonial, e que queria alguma coisa de ampla, moderna, e que a Pampulha anuncia Brasília. Em fevereiro de 1955, JK é lançado candidato à presidência. Dois meses depois, a mudança da capital entra em pauta. Juscelino montou, a meu ver, um caminho extremamente engenhoso para construir a viabilidade de Brasília. É engenharia política de fazer inveja a qualquer mineiro, viu? Reza a lenda que ele decidiu fazer Brasília em abril de 55, no seu primeiro comício em Jataí, a pequena Jataí, em Goiás. Juscelino então subiu na carroceria de um caminhão BD Ford que estava sendo consertado e daí fez o seu discurso. Ao final, Dines, ele fez algo que nunca tinha feito em toda a sua trajetória política. Ele pediu aos presentes que fizessem perguntas, que ele gostaria de debater. Fez aquele silêncio, ninguém perguntava nada, de repente um rapaz franzino, magro, emocionadíssimo, a voz quase se recusando a sair, pergunta: se o senhor eleito for, é assim mesmo, se o senhor eleito for, cumprirá o que manda a Constituição, transferindo a capital para o Planalto Central? O Juscelino hesitou durante alguns segundos e respondeu: se a Constituição determina, eu farei. Ele hesitou um segundo como se estivesse surpreso. Eu acho hoje que o Juscelino em Jataí, de alguma maneira, induziu essa pergunta para que a cobrança partisse do povo. Veja que coisa inteligente. O povo perguntou: olha, tem esse comando na Constituição, o senhor não vai cumprir? O que, que ele responde? Eu vou cumprir. Qual pode ser, por exemplo, a reação das Forças Armadas? Elas são guardiãs da Constituição, não puderam fazer nada. Ele estava atendendo a uma cobrança popular.
JK é eleito em outubro de 1955 com a maioria relativa dos votos, mas a oposição considera a vitória ilegítima por não representar a maioria absoluta. Após uma grave crise política, toma posse em 31 de janeiro de 1956 com o apoio do ministro da Guerra, o general Henrique Teixeira Lott. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição da República. Às 7 da manhã do dia seguinte, 1º de fevereiro de 56, reuniu o ministério e disse: não vou governar com estado de sítio. O país estava em estado de sítio, desde novembro. E, então, os juristas informaram para ele: presidente, não há como fazer, esse não é um ato unilateral, isso depende do Congresso, isso demanda tempo. Juscelino, então, pega um papel, chama um assessor e dita uma nota à imprensa, dizendo que, por ordem do presidente da República, ficava, a partir daquele momento, suspensa a censura a órgãos de imprensa e publicidade no país. O Juscelino tinha uma consciência plena da relação entre liberdade de imprensa e democracia. E democracia era um valor superior para ele, JK. Ele foi realmente um autêntico democrata. Claro. O Juscelino acompanhou de muito de perto a crise que levou ao suicídio de Vargas em 24 de agosto de 54, né? E observou muito, com muito cuidado, como que o poder funcionava lá no Rio. Então, por exemplo, numa greve de estudantes, porque tinha aumentado a passagem de bonde, eles acuavam a presidência da República lá na rua. Era logo ali. Exatamente. E não por acaso, quando Juscelino se estabeleceu aqui, em 56, ele botou o escritório perto do lugar onde Vargas deu o tiro no peito, para se lembrar sempre daquilo que pairava sobre o poder. Então, ele recebeu um Brasil dividido. Houve uma outra coisa também. O Rio de Janeiro era uma capital muito difícil de alguém que chegava de fora. Tanto é que o Augusto Frederico Schmidt, que foi o braço direito, era o link dele com o Rio. A agenda carioca, quem tinha era o Schmidt. E o Juscelino era um cantador, chegou logo articulando. Mas ele precisava disso, não era a cidade dele, era a corte, a capital. Agora, o Juscelino, quando lhe lança, já está empenhado na mudança, não é? Na nova CAP, não é? Ele tinha outras razões também para transferir a capital. Razões mais pragmáticas, não muito importantes, mas elas se juntavam. É que o Rio de Janeiro era uma cidade muito apertada, onde uma manchete levava o povo ou aqui para a porta do Palácio, onde estava o Juscelino, ou para a Câmara dos Deputados, o Palácio Tiradentes, e o povo ia lá fazendo manifestações. E ele estava querendo, achava que governar, você precisa de um certo distanciamento sanitário. Ele nunca atentou contra a imprensa. Não. Mas ele procurou uma certa legítima defesa desse assédio. Talvez com essas ordens de restrição, que diz que o agressor deve ficar a uma certa distância, ele procurou um pouco essa distância. A Câmara e o Senado também sentem a pressão das ruas no Rio de Janeiro. Nessa cidade, nós cobrimos o Congresso e o que acontecia no Congresso, mas que repercutia fora dele. A Câmara vivia apinhada. No dia dos grandes debates, aquilo enchia as galerias. Não era a gente que ia lá quebrar móveis, não, ou fazer reivindicações, não. Era a gente que ia assistir o espetáculo do debate parlamentar. Porque o jogo político acontecia no Congresso. Porque todos os jornais davam sessões fixas sobre o que acontecia na Câmara e no Senado. O Heráclio Salles, que foi o maior repórter parlamentar de todos os tempos, na minha opinião, era um escritor fabuloso, ocupava a última página do Correio da Manhã com uma matéria sobre a sessão da Câmara. E tinha os repórteres políticos, quer dizer, aqueles que ficavam livremente andando pelas ruas, pelos partidos, pela Câmara, pelo Senado. O JK também nota que qualquer entrevista mais agressiva de líder militar, ou de grande nome militar, colocava o governo em xeque, colocava a República em polvorosa. Claro, saíam três tanques para a rua e estava criado um fato consumado. Quando um grande
uma grande estrela do parlamento também, começava a falar agressivamente, sobretudo a direita, há que se lembrar do clima de Guerra Fria, da guerra ideológica, a efervescência era muito grande. Acirrada. Acirrada mesmo, né? Então, por tudo isso, o Juscelino meteu na cabeça que tinha que tirar a capital do Rio de Janeiro. Não era só a questão de vir para o interior brasileiro, era também de sair do Rio de Janeiro como uma questão de sobrevivência. Ele achava que no Rio de Janeiro não havia condições de governabilidade. No próximo bloco, Brasília começa a sair do papel e o duelo entre os órgãos de imprensa favoráveis e contrários à nova capital. A nova CAP deixa de ser uma sigla. As obras no Planalto Central mexem com a opinião pública e com a imprensa. Em 18 de abril, JK envia ao Congresso Nacional a mensagem e o projeto de lei propondo a transferência da capital da República para o Planalto Central. Mesmo com a resistência dos partidos de oposição, o projeto é aprovado em 19 de setembro de 1956. A lei determina a mudança da capital federal e cria a Companhia Urbanizadora da Nova Capital, a Nova CAP, para executar o projeto de edificação da cidade. As obras já começam em ritmo acelerado. O prazo para a inauguração é de 3 anos e 10 meses. JK nomeia o engenheiro Israel Pinheiro, presidente da Nova CAP. Oscar Niemeyer é escolhido diretor do Departamento de Arquitetura e organiza o concurso para a escolha do plano piloto, vencido pelo urbanista Lúcio Costa. Ele decidiu entrar nesse concurso e participar quando ele se deu conta que era verdade mesmo, que o Juscelino ia mudar a capital. E eu acho que isso aconteceu no momento em que ele, Juscelino, começou a obra do Palácio da Alvorada, porque o Alvorada é anterior ao concurso. Ora, se o presidente está fazendo sua casa, quer dizer que ele vai mudar mesmo, né? Não é brincadeira. O plano foi apresentado da seguinte maneira: você tinha o desenho, você tinha 4 pranchas assim, de cartão, cada uma com 6 folhas A4 datilografadas ou com croquis ilustrativos. E aí, quando chegou aquele desenho com essa forma de Brasília, que hoje para nós é uma coisa íntima e conhecida, e eles botaram a mão na cabeça, entendeu? O próprio Oscar, inclusive, assim, acharam que o Lúcio viajou, né? Brasília, você tem 360 graus de horizonte aberto. Então, isso foi uma grande coisa que eu acho que ele percebeu desde o começo, que ele tinha que criar uma paisagem construída. Sabe como? Você tinha que ter uma coisa que tivesse uma identidade visual forte para o resto do Brasil respeitar, porque o Brasil não podia nunca ter cara de cidadezinha do interior, jamais. Ele começou projetando o chão. Ele solta, a praça é mais alta do que o terreno natural, a esplanada é mais alta do que a praça. E aí ele determinou a volumetria toda, aqui é baixo, ali é alto, diferente, igual, e contou com a qualidade extraordinária da arquitetura do Oscar. Para completar a equipe, o desbravador Bernardo Saião. Responsável pela infraestrutura de Brasília, o pioneiro morre em um grave acidente durante a abertura da Belém-Brasília. O Darcy Ribeiro tem uma frase que eu acho ótima. O Darcy Ribeiro era ateu. Né, ateu, e escreveu o seguinte: Deus devia estar de muito bom humor quando reuniu para fazer Brasília JK, Niemeyer, Lúcio Costa e Israel Pinheiro. O ateu Darcy que escreveu isso. Eu incluiria aí o Saião, seria o único reparo que eu faria. Brasília não sairia sem o Saião. A frase é do Ernesto Silva, que também foi diretor da Nova CAP. O Israel foi fundamental. Era o tocador de obra, era um homem muito duro, áspero. Era uma pessoa muito correta, muito honesta. Sem ele, o Brasil não tinha sido realizado. Ele conhecia bem Israel e confiava no Israel e sabia da honestidade. Também era muito importante, porque quase não havia controle aqui sobre a aplicação. Era muito dinheiro.
Em 2 de outubro de 1956, JK percorre pela primeira vez os mais de 1.000 quilômetros que separam o Rio de Janeiro do Planalto Central. Juscelino põe quase todo o ministério no DC-3, no Rio de Janeiro, conseguiu colocar até o Niemeyer, que era, já tinha medo de avião e era novinho, dentro desse avião, e decolam do Santos Dumont, e 4 horas depois, descem numa pista de pouso improvisada, o avião dá um solavanco, porque tinha uns formigueiros, e aí a porta se abre, desce o Juscelino sorridente, e os demais com cara de que tinham escapado. Bom, a primeira coisa que Juscelino vê é um tronco de árvore fincado, ao lado de um toldo coberto com lona, coisa precaríssima, né? E alguém tinha colocado numa tabuleta, Aeroporto Vera Cruz. Adivinha quem foi? Bernardo Saião. Quer dizer, o otimismo do Bernardo Saião era do tamanho do otimismo do próprio JK. É a primeira vez que eu fui com o Juscelino, o Marechal Lote, alguns jornalistas. Eu achei tão longe, sem ligações, sem nada. Mas o empenho dele era tanto que ele construiu. O Juscelino entra num teco-teco do Saião para sobrevoar a área, cada qual tinha menos juízo. E contam que Juscelino ia vendo o mato e falava assim, olha, Palácio Presidencial, lindo, vai ficar ótimo. Ali, olha ali os ministérios. O lago pode vir como se estivesse vendo. O Israel, que estava também no voo, completamente calado. O Israel era hermético. Era... No final, o Juscelino falou assim, ô Israel, mas eu nesse entusiasmo aqui, já... esperando isso com ansiedade, essa coisa que a gente está lutando há tanto tempo, e você não fala nada. O que que você acha? O que que você acha de Brasília? Aí, Israel, dá para fazer. E foi só. O avião aterriza de novo, lá na pista precária preparada pelo Saião. O Juscelino desce, o Marechal Lote, ministro da Guerra e Homem Forte, o homem que garantiu a posse dele. Ele está preocupado, olhando aquele vazio. O Lote, então, vai ao Niemeyer, né? E pergunta ao Niemeyer, Doutor Niemeyer, os prédios dos ministérios militares vão ser estilo colonial ou moderno? Eu me lembro que eu disse para ele, o senhor Maguerra, que é prédio arma antiga ou moderna? Tinha uma jornalista francesa que já atuava aqui, não me lembro o nome dela, que disse para ele, mas presidente, o senhor vai construir uma capital aqui? Isso é um absurdo. Nesse deserto, isso é um absurdo. Disse, não, minha filha, absurdo é o deserto. Eu, quando penso em Brasil, uma coisa eu vejo com satisfação, que o tempo era curto. Eu devia fazer uma arquitetura mais simples para vencer esse problema, né? Mas não, eu compliquei. Isso dá um certo conforto, saber que não tive a preocupação de simplificar. Não, eu queria fazer o melhor que podia. De modo que foi uma obra assim, de começar do zero, né? Me lembro que a terra era pobre, o arvoredo pique-pau também, modesto. Era uma área perdida, assim, naquele sertão. Não tinha nada, não tinha casa. Como era duro ficar em Brasília naquele tempo, né? Nem o presidente tem instalações adequadas. Durante a primeira visita da comitiva, amigos de JK decidem erguer o Catetinho, onde o presidente descansa e despacha durante as visitas para acompanhar as obras. Para evitar que a imprensa de oposição denuncie suas ausências do Rio, JK obriga-se a uma dura rotina. 2 vezes por semana, sai do Rio de Janeiro no início da noite, passa a madrugada trabalhando em Brasília e retorna ao Catete ao amanhecer. Juscelino, em 2 anos, 57, 58, fez 225 viagens Rio-Brasília. De saída, ele dormia no próprio avião DC-3, um avião bimotor da Segunda Guerra Mundial, muito lento. Depois,
Ele deu-se ao luxo de dormir aqui, nesta cama, aqui no Catetinho, famoso Palácio de Tábuas, que foi construído com dinheiro de amigos. Num bar, juntaram-se os amigos e deram, cada um deu aí uma grana e construíram esta linha de frente onde realmente se fez Brasília. Estavam lá reunidos e resolveram, vamos dar um presente ao Juscelino. Improvisar o material, o Niemeyer já desenhou, fez o croquis do Catetinho, já com pilotis, né, que depois seria uma característica de Brasília, e usando madeira, né, é chamado Palácio de Tábuas. Agora, com que dinheiro? Né? O César Prates, então, faz um cheque lá, num valor que era apreciável para a época, o Niemeyer avaliza, e sai o César Prates, vai aos bancos mineiros em Belo Horizonte, né? E consegue quem desconte. É assim que começou. A imprensa divide-se sob a transferência da capital. Entram em campo os mudancistas e os antimudancistas. Como é que foi o movimento da imprensa, a recepção da imprensa ao projeto de Juscelino? Na sua maior parte, a imprensa não via com simpatia a transferência da capital. Nem a grande imprensa paulista, nem a grande imprensa carioca. Ele não tinha a imprensa espontaneamente do lado dele. Porque no Rio queriam que a corte permanecesse. Era uma cidade maravilhosa, né? Uma qualidade de vida excelente. O Rio tinha muito a perder, né? com a transferência da capital. Olha, aqui no Rio de Janeiro, a resposta foi muito ambígua. Eu diria que, em grande parte, a cidade se sentiu... roubada. Esbulhada. Levaram o nosso cetro, digamos assim. Num nível mais profundo, eu acredito que houve uma corrente que entendeu que aquilo não era uma privatização, que representava o amadurecimento de um projeto antigo. O Juscelino julgou com muita habilidade. Primeiro porque ele produzia notícias sem parar, né? dando carne aos tigres. Né? Tudo que fazia, ele tratava logo... tivesse repercussão, para mim ele é um precursor brilhante, né, do marketing político no país. A ideia da transferência logo ganha um aliado, A Última Hora, de Samuel Weiner. A revista Manchete evolui junto com a capital e dedica diversas edições à construção da cidade, mas ainda não tem expressão nacional. A imprensa só começou a levar Brasília a sério, a se interessar pelo tema, quando começaram as obras. Houve alguém que empurrou muito isso, que foi o Adolfo Bloch. Porque o Bloch era uma figura curiosa, ele não tinha o menor interesse por política. Menor. Para tirar o Juscelino, já derrubado, né? Mas o Bloch. E que mandou para lá o Murilo Belo Filho e o Jader Neves para fazer reportagem maravilhosa na Manchete. É preciso conquistar a simpatia da grande revista ilustrada do período, O Cruzeiro, dos Diários Associados, de Assis Chateaubriand. O Chateau tinha uma certa má vontade com o Brasil e era o rei da imprensa na época, o chefe dos associados. Juscelino convenceu o Chateaubriand a ser embaixador. Em Londres. A verdade é que o Chateau foi se aproximando da ideia de se fazer Brasília, né? Foi compreendendo cada vez maior o significado desse projeto. Ele quase não ficou na embaixada, mas evidentemente que isso contribuiu para atrair a simpatia do líder, claro, associado. No triângulo monumental da Praça dos Três Poderes, estão sendo construídos os palácios do Congresso Nacional, o do Planalto, onde despachará o chefe do Poder Executivo, e o Palácio do Supremo Tribunal.
O Senado e a Câmara funcionarão em um só bloco gigantesco, com serviços auxiliares e escritórios dos parlamentares em dois edifícios anexos, formando um conjunto de impressionante beleza que se destacará de maneira grandiosa no plano geral da cidade. Para abastecer a opinião pública nacional e internacional sobre o andamento das obras, é lançada a primeira publicação brasiliense, a Revista de Brasília. A companhia devia ter um boletim informativo no qual constassem os atos da companhia. E nos meses de novembro e dezembro, a curiosidade era grande com relação, vamos dizer, à amplitude da história de mudar uma capital. Bem, então não havia como esclarecer a essa população sem nada. A imprensa praticamente contra. Toda. O que é que nós tínhamos, E o que é que nós tínhamos? Então, eu idealizei uma revista, no começo simples, pobrezinha, na qual se configurasse a marcha da construção, que esse foi um tema que figurou em todos os números da revista. Eu vinha, pegava o material, fotografava aquelas as valetas, as estradas, as ruas que começavam a se abrir e fazia o copy desk no Rio de Janeiro. Agora, o doutor Israel não admitia polêmica. Então vamos pra lá, que vai ser um show a E o trabalhador, e o candango, e o nordestino, que viu ali a sua oportunidade. Os caras que construíam compraram a ideia de que eles estavam construindo uma capital. Não era uma cidade qualquer, era uma capital. E essa ideia passava. E eu me lembro de um episódio que é muito bonitinho, que eles tinham uns arrebites, que um jogava para o outro segurava e passava, e iam quase que incandescentes para fazer acabamentos e tal. E de noite, aquilo era um risco dentro da noite. Eles trabalhavam a noite inteira, tinham vários. E uma vez, Juscelino chegou lá com um grupo lá deles, como é, vocês estão aí, não sei o quê, e o pessoal estava cantando. E disse, e por que vocês estão cantando? E disse, para espantar o sono. Depois do intervalo, a troca no centro do poder. Sai o Rio, entra Brasília. E a lenda da parede de ouro maciço no Palácio de Juscelino. De abril de 1960, Juscelino Kubitschek vence os desafios e inaugura Brasília, apesar de todas as críticas. Juscelino me chamou, eu tô morrendo saudade do Brasil. Adeus, Mangueira, adeus, meu vigário geral. Adeus, meu samba, adeus, capital federal. A transferência encontra forte resistência no Rio de Janeiro e em São Paulo. O Jornal do Brasil declara-se contra Brasília. Vê em JK o responsável pela corrupção nas obras e ataca a política econômica do presidente. Outro jornal que faz oposição sistemática e critica a mudança da capital é o Globo. Já o Correio da Manhã acredita que o Rio de Janeiro será esvaziado politicamente com a perda do Distrito Federal. Havia o Correio da Manhã, no qual eu fui editorial há um tempo, que é onde era bifronte. Um dia era de um jeito, outro dia era de outro. Também o Diário de Notícias, um pouco rebelde. São Paulo sempre foi um núcleo mais radical da UDN, quer dizer, tanto é que eu trabalhei muito tempo no estado de São Paulo, gosto muito do pessoal de lá, mas evidentemente era o grande jornal conservador, que inclusive sustentava as loucuras do Lacerda com a sua nobreza histórica, digamos assim.
Entre todas as vozes contra Brasília, duas destacam-se: o jornalista e político Carlos Lacerda, dono da Tribuna da Imprensa, e Gustavo Corsão, articulista católico de ultradireita do Diário de Notícias. O mais feroz de todos era a Tribuna da Imprensa, sim, do Carlos Lacerda, que, nesse sentido, fazia não só partidário, não era só o viés, era fanático, era extremado. Fundamentalista. Havia colunas em que ele escrevia o cafajeste máximo, esse tipo de coisa. Olha que esse Carlos Lacerda deu tanta dor de cabeça, inventou tanta coisa. Todos nós sabemos, uma pessoa brilhante como aquela, uma inteligência fantástica, uma memória, sobretudo, praticamente quase inexistente em nós, aquela memória de Carlos Lacerda, mas ele descia, quando podia, o malho a vida toda. Isso não resta a menor dúvida. Mas, mesmo assim, Juscelino não se exasperava com ele, nem se enraivecia, nem nada. Deixa eu falar. Corsão era um daqueles furibundos jornalistas e líderes católicos. Filósofo. Mas que criticava Brasília todo dia, durante anos. E uma das críticas dele foi de que o lago de Brasília jamais encheria. Podia botar água de rio, riacho, ribeirão, o lago não ia encher porque a terra aqui era tão desértica, tão porosa, que ia chupar a água toda. Então, na véspera da inauguração de Brasília, quando o lago chegou na cota 1000, e está aí até hoje, o Juscelino passou um telegrama de duas palavras para o Corsão: encheu, viu? Ele dizia, como professor de comunicação, telecomunicação, da Faculdade de Engenharia, ele era engenheiro. Não vão conseguir instalar a linha telefônica no prazo. E o Juscelino conseguiu e tocou para ele. Nós estamos aqui, professor Corsão, falando, ele ficou uma fúria. Não vou pra Brasília, nem eu, nem minha família, mesmo que seja pra ficar cheio da grana. A vida não se compara, mesmo difícil, tão cara. Quero ser pobre sem deixar Copacabana. Enquanto Oscar Niemeyer evita polemizar com a imprensa, Lúcio Costa não deixa as críticas sem resposta. Meu pai, todas as vezes que vinham críticas, assim, ferozes muitas vezes por mau entendimento, muitas vezes por ignorância, muitas vezes por maldade ou má fé, ele não deixou passar nenhuma. As críticas à Brasília foram todas respondidas ali, entendeu? No jornal, publicado na sessão de cartas, e o jornal sempre publicou, né? No tempo que era o jornal, que não era a televisão, era muito mais acessível. O jornal de papel deu margem a ele de responder, de publicarem. Eu me pergunto hoje se dariam espaço de televisão para responder tudo que ele respondeu na época. JK monta uma estratégia para conseguir o apoio da imprensa e suavizar parte das críticas. O Juscelino tinha que fazer Brasília, era uma determinação dele. O que que ele fez para ter a boa vontade da imprensa? Isso é importante. A primeira coisa, o governo não tinha, como não tem, empresa construtora. Tinha que contratar empreiteiras. Foi o grande boom das empreiteiras, foi a construção de Brasília. Aí é que surgiram essas que estão aí até hoje, mandando em tudo. No gigantesco canteiro de obras, os martelos batem, as sirenas soam, motores roncam, enchendo o chapadão dos mais estranhos ruídos. Então o Juscelino chamou os empreiteiros, ele me contou isso, chamou os empreiteiros e disse: olha, vocês vão ganhar muito dinheiro mesmo, que cada um pegou uma parte de Brasília para fazer. Agora eu quero uma coisa, que vocês, com esse dinheiro absurdo que vocês vão ganhar, que vocês dediquem uma pequena parte ou uma grande parte, não sei, a fazer anúncio, a fazer publicidade. Vocês vão ter que botar páginas e páginas anunciando Brasília, falando de Brasília, mostrando Brasília. E assim fizeram os empreiteiros. E aí reverteu um pouco a mão. Assim os donos de jornal adoraram, eles que eram rançosamente contra Brasília. E tem umas coisas fantásticas que foram feitas durante o governo do Juscelino que são de uma habilidade, Diniz, assustadora. Por exemplo, o Juscelino transformou Brasília numa passarela, Brasília em construção. Transformou Brasília em passarela, trouxe aqui Rainha da Inglaterra,
príncipe do Japão, um de cada vez, né? Os grandes escritores, do Huxley até o John dos Passos, que era apaixonado pela história do Saião, por exemplo, né? E trouxe grandes figuras mundiais. Corbusier, não é isso? Malraux, que era ministro da Cultura da França e que chamou Brasília de a capital da esperança. Né? Então, nesses desfiles todos, a imprensa junto e repercutindo dentro e fora do país. Vinha alguém com ele, algum jornalista, algum repórter, algum cinegrafista? Em muitas vieram jornalistas. E a preocupação do Juscelino com a imprensa e em prestigiar a imprensa é tão grande, Dines, a pergunta é ótima, porque naquele 2 de outubro de 56, você lembra a primeira visita? Que ele trouxe o ministério, trouxe o lote fartado, né? Sim, sim. É, trouxe também jornalistas e fotógrafos. E mais, trouxe uma declaração, que é uma das coisas mais lindas que há na história de Brasília, nesse Planalto Central. Sim. É, para aqui ser improvisada e escrita no livro de ouro. Agora, cá entre nós, a gente que é mineiro, isso estava pronto. A inspirada frase de JK no Livro de Ouro de Brasília foi usada por Oscar Niemeyer para compor um mural aqui no Palácio da Alvorada, a residência oficial do presidente da República. Logo, a imprensa de oposição, para mostrar que isso era uma obra faraônica, disse que era uma parede de ouro. Não adiantou Juscelino negar, porque anos depois, quando ele recebeu uma visitante francesa aqui no palácio, e ela lhe perguntou sobre a parede de ouro. Ele explicou, mas não adianta. Às vezes a inverdade dura mais do que a verdade. Como é que foi a reação dos intelectuais quando começou a ser ventilada a ideia de Brasília? O Juscelino sempre se cercou de intelectuais, sim, de escritores do melhor nível, né? No governo de Minas, também no governo federal. Então ele tinha aí um apoio básico. Uma entourage, né? Mas levou muita pedrada. Por exemplo, as pedras mais fortes talvez tenham sido atiradas no começo, né, pelo Gilberto Freire, que não simpatizava, ele era ligado ao DN na época. O DN? É, e não simpatizava com o projeto de Brasília e dizia assim, onde já se viu, cidade onde as construções não têm corrimão, fazia desde brincadeira dessa até cobrar que devia ser uma cidade, já que tinha de ser mesmo, mais compatível com as tradições brasileiras, que vinha da arquitetura, sim, europeia, colonial, mais compatível com o clima, né? E até surpresas com os intelectuais. O Juscelino trouxe o Sartre, Jean-Paul Sartre, e a Simone de Beauvoir para visitar Brasília. E ela desancou Brasília nas suas declarações, mas foi extremamente cruel. Ela detestou Brasília. E deu declarações nesse sentido e foram publicadas. O Juscelino deixava as coisas, claro, acontecer, né? Deixava que as coisas acontecessem. Mas, no final, passou a haver uma compreensão maior dos intelectuais, da maior parte dos intelectuais, com relação ao que significava Brasília. A primeira leitura, a gente nota, é uma leitura simplista, a construção de uma cidade no meio do nada, trocando o rio pelo sertão. Depois, na medida que o debate foi se aprofundando, e esse é o milagre da democracia, foram compreendendo que era uma segunda descoberta do Brasil. Era a descoberta do Brasil profundo. Na manhã de 20 de abril de 1960, o presidente deixa o Palácio do Catete para inaugurar a nova capital, estritamente dentro do prazo estipulado. Quando, no final do seu governo, ele vai para o dia 20 de abril inaugurar Brasília, tem a saída dele aqui pela porta e tem os portões de ferro forjado, trabalhados, em que ele fecha aquele negócio, simbolicamente encerrando
esse período nesse palacete que tinha sido do Barão de Nova Friburgo e que, a meu ver, reproduz no seu estilo arquitetônico um pouco a época do café. A nova capital vive a festa de 21 de abril, mas a imprensa continua a polemizar. Ele mudou a capital no peito da coragem para uma cidade em construção. Na verdade, aquilo era ainda um canteiro de obras do Cerrado. Um lamaçal, quando chovia. Não sei se você se lembra que na inauguração, o baile do Itamaraty, que compareceu todo o corpo diplomático, foi um vexame. Algumas senhoras tiveram que tirar o sapato para andar no meio da lama, para chegar até lá. Mas isso não era uma capital para inaugurar, é isso? E antes do baile, teve na praça, teve uma teve negócio de Esquadrilha da Fumaça, teve um monte de coisa. E teve uma coisa que jamais eu me esquecerei, que foi a Banda do Corpo de Bombeiros tocando o hino nacional brasileiro. Foi a primeira vez que eu ouvi o hino nacional brasileiro como se eu estivesse ouvindo a Marselhesa em Casablanca, entende? O meu pai não foi à inauguração de Brasília. Quem foi representando ele foi o engenheiro Augusto Guimarães Filho, que foi a pessoa a quem ele confiou o desenvolvimento do plano piloto, e eu e minha irmã. E aí, é sempre a imprensa, quando ela não saca muito o que está acontecendo, ela interpreta, né? Ela faz a sua leitura do fato. E a revista Time americana publicou uma notinha dizendo que ele não tinha ido, provavelmente estava contra alguma coisa, não tinham feito direito, enfim, insinuando coisas assim. E ele, como era seu costume, não há de ser porque era um americano, que ele não ia responder, né? Aí ele mandou uma foto da minha mãe, que ele tinha perdido 3 anos antes, dizendo que ele não tinha ido à inauguração, em primeiro lugar, porque ele queria deixar o primeiro plano aos construtores da cidade, que foram Oscar Niemeyer e Israel Pinheiro. E segundo, porque a mulher dele gostaria muito de ter estado lá e ele preferia dividir o impedimento. Eu acho uma coisa emocionante até hoje. No dia da inauguração, Chateau cumpre a promessa feita a JK e imprime o primeiro jornal da capital. E o Chateau se entusiasmou tanto que fez o primeiro jornal de Brasília, que é o Correio Brasiliense, que tem prestado serviços muito importantes à cidade e ao Brasil, né? Com uma vantagem que é o nome, ele resgatou o nome do primeiro periódico brasileiro, que não era nem reconhecido, né? Que é o Correio Brasiliense, que circulou no Brasil, impresso em Londres, em 1808. Porto da Costa. Exatamente, né? Exatamente. Que, aliás, era outro que preconizava a transferência da capital. Sim, né? foi decisivo. A nova capital é uma realidade e a imprensa começa a movimentar-se em direção ao Planalto Central. Muitos não foram, eu não quis ir. Eu recusei a melhor proposta possível para ir para Brasília, para instalar e dirigir a sucursal do Jornal do Brasil. É, com uma caminhonete, aquela de saída para me mexer em Brasília, não é isso? Não quis ir, não me arrependo. É, outros não foram, outros foram, começaram a ir depois, não é isso? Uma vez, o Sindicato dos Jornalistas de Brasília fez um projeto junto com a Universidade de Brasília para escrever a história do jornalismo de Brasília. E me coube contar a história das sucursais. E eu descobri uma coisa deliciosa. 50 anos atrás, os grandes nomes da cobertura política foram furados. Levaram um furo coletivo. Sabe por quê? Eles vieram cobrir a posse, a inauguração de Brasília. Então, eles pegaram sua malinha e vieram cobrir um evento. E chegaram aqui, foram ficando, e um belo dia descobriram. E não era um evento, é uma capital que vai virar a capital mesmo. Brasília. E eles não tinham onde morar, o filho, a família ficou, eles foram furados porque eles não perceberam que não era só um evento, era, de fato,
uma capital que estava se instalando e que hoje tem 50 anos consolidadíssima. No mês de maio, o Observatório voltará a Brasília para falar da imprensa durante a ditadura e a redemocratização. A cidade monumento esquece os seus símbolos e o avião perde o rumo. Até lá, boa noite.